Muito, muito boa tarde para vocês que estão com a gente. Hoje é dia 11 de outubro. A gente está começando aqui o segundo episódio do nosso agora semanal Diálogo sobre Educação Livre, que começou semana passada com uma discussão fantástica, né? Além do tema ter sido incrível, sobre o documentário Educação Proibida, vocês puderam desfrutar do meu espanhol e da Iracema, que foi simplesmente uma aula imperdível, né? Nós recebemos vários elogios essa semana e também um monte de gente querendo pagar um curso para nós gratuitamente para que a gente possa aprimorar nosso espanhol, que foi um horror, show de horror. Mas o conteúdo foi fantástico, a discussão foi incrível, conhecer os bastidores do filme foi fantástico. E para continuar esse papo sobre educação livre, eu tenho hoje aqui uma pessoa que eu estava esperando já há algumas semanas, está aqui com a gente. Eu estou com a Ana Tomás, está aqui com a gente. Tudo bom, Ana? Tudo ótimo. Prazer ter você aqui. Prazer meu estar aqui. vale a gente resgatar um pouquinho, eu acho que para as pessoas que estão do lado de lá da câmera, do lado de lá da tela, eu conheci a Ana na casa da Flávia, que proporciona um debate incrível. Ela proporciona encontros no Morumbi, na casa da Agfiló, e a Ana me trouxe A Ana é educadora, ela vai falar mais sobre isso, mas o que me chamou atenção no nosso encontro é que eu soube que o seu filho de 14 anos, na época, decidiu que ele não ia mais para a escola. E eu queria resgatar essa conversa que instigou depois um papo incrível lá na casa da Flávia, e eu queria começar daí. Você conta essa história para nós? Conto. Meu filho tinha 13 para 14 anos e me dizia todas as manhãs, quando eu acordava ele para a escola, ele dizia: eu odeio escola. Eu falei: não, a gente começa o dia dizendo bom dia. Bom dia, eu odeio escola. Eu falei: não dá para você odiar a escola. Eu escolhi a dedo a sua escola. Posso compartilhar aqui que era uma escola Waldorf, né? Uma escola de uma mãe que tem um carinho pelo filho a mais, né? E ele falava: não, mãe, você não sabe o que é. Você não sabe o que é estar em escola. E ele, de tanto ele falar, uma hora eu resolvi escutar. Então, tá bom. Por que você quer sair da escola? Porque eu sinto que eu tenho alguma coisa que eu quero aprender. Eu sei que tem alguma coisa que eu quero estudar, mas não é nada do que tem na escola. Eu falei: mas você não vai se sentir muito sozinho fora da escola? Ele falou: eu sou muito sozinho dentro da escola. Então, eu pedi para ele um ano onde ele pudesse terminar o ensino fundamental e eu pudesse estudar um pouco isso. A minha primeira ação foi ir um pouco mais próximo da escola dele, entrar ali, cheguei a trabalhar até um pouco ali dentro, porque eu queria entender o que estava acontecendo, né? Ao mesmo tempo, eu fui conhecer o que era o homeschooling, o que era o unschooling. E eu vi que realmente não era uma situação fácil, não, ir para a escola. Lembrei da minha época também. Eu não fui uma pessoa que sofri na escola, não, surpreendentemente. Mas lembrei da minha época que não era realmente fácil. E falei: bom, eu topo. Fui perguntar para os professores, né? Falei: o que você acha que o Guto está querendo sair da escola? E eles falaram: olha, o Guto é brilhante, é um garoto muito legal, mas ele tem um problema, ele não gosta de estudar. Eu falei: não gosta de estudar? Ela falou: talvez seja genético. Eu falei: bom... A culpa virou para o teu lado. Pois é. Do seu marido. Então, tá, passou esse um ano, eu optei pelo unschooling, que é a não escola, porque eu entendi que o homeschooling era trazer a escola para dentro de casa. Uhum. E eu optei pelo unschooling. Eu vi que o unschooling não existe como um método, é algo que você tem que criar. Uhum. Então... assim, a partir desse gatilho do seu filho, você pediu um tempo para ele, na verdade. Eu estou entendendo que você pediu um tempo, né, para você pedi, ir... Tinha que me preparar, né? Aham. E aí você foi... Então, na verdade, por que a coisa ficou possível? Porque há anos atrás, eu entrei na faculdade, eu era muito nova, eu tinha 17 anos, eu fui fazer licenciatura em Educação Física, mas eu já era bailarina profissional. Então, eu dançava numa companhia, não pensava em dar aula. Mas aos 22 anos eu fui convidada para dar aula numa escola de teatro por uma grande atriz, pela Célia Helena, e ela falou assim: vamos montar o que seria o corpo, o trabalho de corpo dessa escola. Eu, como bailarina, fui para isso. E ali eu pensei, o que é aprender, o que é ensinar, né?
E fui trilhando alguns caminhos que eu vi que, no meu processo escolarizado, nunca se pensou isso, que aprender é o que ensinar. O que se aprende, o que se ensina, né? Então, eu comecei pelo caminho óbvio do corpo. Então, eu fui, por exemplo, trabalhar com Roberto Freire na somaterapia. Eu fui trabalhar com medicina oriental, consciência corporal. Só que, dali, teve uma necessidade de ampliar. E aí, eu fui para a filosofia e tive a sorte de conhecer, lendo, Spinoza, Nietzsche, Deleuze, que são uns caras que falam sobre assumir a responsabilidade pelo que você aprende, pelo que você ensina. Uhum. E aí, senti necessidade de ampliar mais ainda, e aí eu fui para a biologia com o X-Kill, com Maturana. Biologia cultural. Biologia, a cultura matrística, né? Uhum. Que a gente pode falar daqui a pouco. E daí eu fui para Krishnamurti, que é um cara surpreendente pelo nome, você nunca vai ter ideia do que ele é. Uhum. É um cara surpreendente. E nesse processo todo, eu tinha que ter alguma coisa concreta que pudesse chegar e falar, bom, tudo isso faz sentido e dá para praticar. E eu conheci a técnica Alexander, que é do que eu sou formada hoje em dia. Uhum. Fui para Londres fazer essa formação. São 3 anos onde você passa, vai todos os dias, né, no curso de formação, e você passa o tempo todo desaprendendo. Desconstruindo. Desconstruindo. E ali eu aprendi que eu tenho uma corporalidade biológica e uma corporalidade cultural. E quanto dia a dia ali eu ia entendendo e reconhecendo a minha corporalidade biológica e ia desinvestindo a minha corporalidade cultural. E nesse lugar eu chamei de desescolarização. Eu falei, eu me desescolarizei, eu me desculturalizei, eu comecei a pensar de outra maneira, comecei a sentir de outra maneira, comecei a agir de outra maneira. E eu estava feliz da vida nesse projeto, assim, meu, pessoal. Voltei para o Brasil, voltei a dar aula nas escolas, numa faculdade. Isso antes de ter filhos? Antes de... Eu já tinha o Guto, comigo. Passou 3 anos lá comigo. E quando eu voltei para o Brasil, eu era uma professora muito feliz, porque eu entrei dentro de sala de aula com uma proposta desescolarizante. Eu não preparava uma aula e buscava um objetivo em sala de aula. Eu me preparava e me entregava naquela sala de aula. E a gente viveu processos lindos. Foram 20 anos dando aula, muito feliz da vida, até que meu filho decidiu que ia sair da escola. Neste lugar, o que me ajudou a tirar o Guto na escola é porque, neste mesmo ano, o Guto ganhou um grande presente, que foi... Eu tive uma filha nesse ano, que o Guto pediu para sair da escola alguns meses antes, num parto surpreendente, que foi o meu grande mestrado, que foi um parto domiciliar, um parto completamente natural. E ali eu aprendi o que eu nunca imaginei que eu fosse aprender e estava completamente aberta para o novo. Então, minha filha deu de presente ao Guto uma outra mãe, mais aberta, tendo gosto pelo novo. Então, eu pude ouvir o Guto de outra maneira. Falei, tá bom, é um novo que você está me falando. Então, vamos sair dessa escola. Que, aliás, eu acho que muitos jovens, muitas crianças gritam isso nos nossos ouvidos e a gente não ouve. A gente precisa... Você teve um momento ali de... Eu tive um momento de inspiração. E eu vejo que foi esse parto que me deu esse momento. Então, o que aconteceu? Eu falei, Guto, estou preparada. Você vai sair da escola? Vou. Ensino médio fora da escola. Então, vamos simular 3 anos. Primeiro ano, eu assumo 100% a responsabilidade de tudo. Isso quer dizer o quê? Eu vou decidir tudo o que você vai fazer e você vai dizer sim para tudo que eu te propor. Segundo ano, você propõe 50%, eu vou dizer sim, e eu proponho 50%, você vai dizer sim. E o terceiro ano, você vai propor 100% e eu vou dizer sim. Vou te apoiar completamente no que você quer. Porque a minha ideia é que nesse nosso processo ele ia ganhar autonomia. Uhum. Né? Então, eu queria o seguinte. Ele teria, todos os dias, Aikido, das 6 às 8 da tarde, porque ele precisaria circular energia, fazer aquele corpo se mexer. Uma aula só por dia de alguma matéria que ele gosta muito. Artes plásticas, um outro dia música, um outro dia a gente introduziu filosofia, tinha a técnica Alexander e ele jogava futebol. E o resto do tempo livre, sem TV, sem computador, sem videogame, ele precisaria se desintoxicar, ele precisaria do tédio, De não se ocupar. Ócio absoluto. Ócio absoluto. E, claro, se ele quisesse ir para a cozinha, aprender a cozinhar, ele poderia. Se ele quisesse dar uma volta no parque, pegar um ônibus, como ele fez, e ver a cidade, o que ele não poderia era se distrair dele mesmo. Né? Ele teria que estar junto com ele o tempo todo.
E foi surpreendente, porque o que aconteceu foi que em maio ainda desse ano, nesse primeiro ano, eu tenho um aluno muito querido, o Guto Galera, que é um mágico, e ele, fazendo aula comigo da técnica Alexander, ele queria propor uma outra maneira de ser mágico. Que a mágica não fosse assim, parar uma festinha de criança e apresentar a mágica, que a mágica surgisse no meio da festa. Comecei a trabalhar isso com ele e propus que ele fizesse no aniversário da minha filha. Então, ele foi lá, no aniversário da pequena, fez a mágica e Guto se encantou com aquilo. E, desde então, ele... São dois Gutos aí, tá? Uhum. O Guto primeiro... Seu filho. Meu filho e o mágico. Guto, então, colou no mágico todos os dias que ele ia fazer a aula. Lá estava Guto preparado. E aí, me ensina um truque, me ensina uma mágica. Eu falei, eu não vou te ensinar, eu vou te falar como é que foi que eu aprendi. Deu vários vídeos para ele, vários materiais, e não via mais meu filho. Ele fazia as atividades que ele tinha e o resto do tempo ele sumia. Meses depois, já em outubro, ele fez a sua primeira apresentação dentro de uma escola, na escola da minha cunhada, era Dia das Crianças. Eu falei, Guto, pega leve com você mesmo, né? Como é que você já vai se apresentar? Não, acho que vai dar e tal. Tá, pelo menos não cobra, né? Sua tia e você... Bom, voltou com dinheiro. Falei, cobrou? Ele falou, não, ela que me pagou. Ela falou que eu sou muito bom, né? Que legal. Foi um grande incentivo. O início foi com a tia dele. Um reconhecimento. E dentro da escola. Bom, então o Guto falou, é isso que eu quero ser mágico. E aí esse menino começou a ganhar um gosto por tudo, pela vida e focado na mágica. Então ele me disse que em fevereiro teria um congresso mundial na Inglaterra e que ele iria para lá. E foi. E voltou falando, eu encontrei a minha turma, é isso que eu quero, eu não tenho mais dúvida nenhuma. E ele falou, olha, eu escolhi meu professor, eu quero um professor, é um campeão mundial, ele mora na Argentina, super simples, né? É, tá, e aí que ele disse que, coincidentemente, esse ano ele vai passar uns 2 meses lá e eu vou colar nele lá e vou ver o que dá. Foi para lá, realmente, colou naquele cara, voltou 2 meses depois, alto, forte, homem, né? Feliz da vida. E eu falei, meu Deus, né? O que aconteceu? Na sequência, esse professor de mágica, esse campeão mundial, vem ao Brasil e eu vou lá agradecer pessoalmente. Eu falo, olha, sei o que você fez com meu filho, eu queria agradecer. Ele falou, eu queria agradecer. Como é que você fez um adolescente que gosta tanto de estudar? Eu falei, é genético, né? Ele gosta tanto de estudar porque é genético. Então, Guto abandonou o meu projeto, porque ele falou, olha, mãe, esse projeto seu é lindo, mas é seu. Eu tenho o meu agora, no meio do caminho. Eu falei, tudo bem, a gente antecipa que 100% claro, vai ser seu, mas eu tô de olho em você. Hein? Claro. Não bobeia, porque eu estou bem próxima de você. Qual o sentimento que esses primeiros meses, anos, talvez te trouxeram? Ah, muita confusão. Muita. Conflito. Conflito, dúvida. Era o nosso único assunto em casa, eu e meu marido. Porque tudo que eu imaginava que pudesse ser uma vida fora da escola, eu pensava a partir da minha experiência de escola. Não é nada daquilo, é outra vida. Você não pensa fora da escola comparado com a escola. Tudo que eu imaginei que fosse acontecer, não aconteceu, e aconteceram outras coisas muito surpreendentes. Queria que você pudesse dar a oportunidade para a gente entender o teu contexto, assim, você se sentir à vontade de trocar isso com a gente. Né? Assim, você é professora e hoje dedicada à técnica Alexander. Dá para falar um pouco sobre isso? Eu dou aulas à técnica Alexander, são aulas particulares dentro da minha casa. Uhum. Fala um pouco sobre a técnica. A técnica é um trabalho muito peculiar, porque a técnica não ensina você a ter um trajeto, como, por exemplo, eu tive. Foi o meu encontro com a técnica que levou a esse trajeto. Ela é muito interessante porque ela... Na minha experiência, eu senti isso. Eu senti que eu tenho um processo cultural muito forte e que a gente pode chamar de hábitos. Na técnica, é chamado de hábitos. Esse processo cultural, ele, de alguma maneira, abafa nossos processos biológicos. Então, vou pôr dessa maneira. A cultura, ela é, de uma certa maneira, conservadora. Né? Ela conserva a vida. Muito bom, aliás. Mas a biologia, ela é criadora, ela cria a vida, essencial. Então, comecei a entender que eu precisava ter a biologia na frente da cultura. Eu primeiro preciso criar para ir conservando, criar e conservando. E a gente não vive assim.
A gente vive com a cultura conservando e a criação tentando achar uma maneira. Então, a gente só reforma. Então, a gente pensa em reformar. Não está bom a escola. E aí, a gente pensa em reformar. Não está bom o sistema político. A gente pensa em reformar. Né? E, então, a técnica Alexander, ela é uma ferramenta. E é verdade. Você fica ali 3 horas e meia na escola todos os dias. Alguém põe a mão muito suavemente em você, que é um professor, que está trabalhando nele. Ele não está trabalhando em você, no seu corpo, ele está trabalhando nele. Isso quer dizer o quê? Eu tenho um eixo, eu tenho uma relação com o mundo, eu tenho os meus sentidos abertos e eu estou aqui pondo a mão nessa pessoa. E você começa a sentir o seu corpo diferente, você começa a ter uma outra experiência. Você fala, ué, de onde vem isso? É aquilo que eu não sei que sei que está ali. Então, o que me interessa é isso hoje em dia. Me interessa, a vida inteira escolarizada, a gente pensa assim, eu preciso saber para agir, eu preciso saber para fazer. E a vida descolarizada, você fala assim, o saber é um lugar que eu posso ter como ferramenta, mas eu preciso de estar em contato com a criação. Então, o que eu fui entendendo e aprendendo com o meu processo que eu chamei de descolarização, depois com o processo do Guto, que ele se desescolarizou, eu entendi que a gente começou a mudar de cultura. E aí Maturana foi essencial, Humberto Maturana, biólogo, na minha vida, porque a leitura dele me dá esse suporte, né? Então, ele diz o seguinte, que a cultura não é algo que está aí pronto. E na escola, o que a gente aprende? Tem algo pronto e vai lá e se insira nessa cultura, né? Vai ter sucesso nessa cultura. Sim, já está pronto. Você acaba se moldando ao ambiente, né? Claro, e você não vê outra possibilidade. Você fala, mas o mundo é assim, as coisas são assim. E a gente vai nivelando muito por baixo, porque a criação está muito abafada, né? Claro. Então, por exemplo, o mundo dessa cultura patriarcal, que é o que a gente vive, né? Ela abrange, é maravilhoso, porque ela abrange tudo. Né? Eu posso lutar contra a escola e ela vai aceitar. Ela falou, tá bom, pode ficar contra a escola, não tem problema. Ótimo, temos um rebelde aqui, ou então invento um outro sistema, mas fique nessa cultura. É como se a gente quisesse manter alguma coisa, mas dá para reformar, desde que você não rompa esse processo, a cultura na frente e a criação atrás. E o nosso processo de escolarização tem sido essa inversão de eixo. O nosso processo biológico fica na frente. E, só para deixar bem claro, o processo biológico inclui o racional. Claro. Muita gente fica achando que o processo biológico é instintivo. Não, é racional. Você pensa, né? E você sabe que pensa. Claro. Né? Seu marido faz o quê? Fábio é ator, é argentino. Aliás, é um belíssimo ator. Aliás, eu decidi casar com ele quando eu vi ele em cena. Falei, pô, Fábio, vou casar com esse cara. Tá com a bola toda, cara. Tá gravado aqui. Pô. Ele é um ótimo ator e é um cara que sempre pensou a vida também numa mudança de paradigma de cultura. Então, o nosso encontro foi muito... Somos completamente diferentes. Mas essa história de vocês, toda essa formação, toda profissão até... E deve ter ajudado muito você a absorver um pouco esse momento da decisão do seu filho, talvez. E, claro, né? Claro. O que eu acho que é difícil de você conjugar na maioria das pessoas, né? Ou não? Então, porque a gente está muito acostumado a trabalhar o outro, né? Uhum. E a trabalhar um método, e a trabalhar um sistema. Claro. E o trabalho é na gente. Uhum. E como é que o trabalho é na gente, né? O trabalho, ele funciona... Quando eu percebo que eu não sou um ser racional, eu sou um ser emocional. Eu tenho razão que posso justificar, negar a minha emoção, mas não tem nenhuma situação que eu reaja racionalmente. Eu sempre reajo emocionalmente. Então, eu preciso mudar o meu emocionar. O emocionar-se diante de alguma coisa para que eu mude a minha cultura. Senão, eu não mudo. Né? Mas o mundo vai reduzindo a gente, né? O racional, não. Formação, a nossa escolarização vai fazer escolarização, isso. Fundamentalmente, né? As empresas também, vida... depois você vai para o mercado de trabalho. A culturalização, né? Claro. É terrível, né? Mas sabe o que é interessante? Já não deu certo, né? Uhum. Eu ouvi de você que 70% das pessoas que deram certo nesse sistema estão infelizes. Não foi você que disse eu isso? Eu falei, eu trouxe a estatística lá na nossa reunião. Muito bem. Esse 70% chegou lá no topo, onde está todo mundo sonhando chegar, e está voltando. E falou, gente, pegamos a trilha errada. É. Vamos repensar. Quase um beco sem saída, né? Então, mas ela não é sem saída, por quê? Essa trilha errada foi a trilha da cultura, da conservação sem a criação. Inverter o processo,
entrou nesse processo biológico que cria a cultura, mas cria uma cultura biológica e não uma cultura patriarcal. O Maturana deu até nome, ele chama de matrística. Né? E a cultura matrística está sempre viva em nós, porque assim que nasce um bebê de uma maneira intensa, arrisco dizer de uma maneira natural, ali a cultura matrística se faz muito presente. Não tem uma cultura patriarcal que consiga se envolver num parto natural. Eu acho que o meu grande aprendizado, o meu grande apoio foram todas essas referências que eu citei, mas aonde a coisa aconteceu mesmo foram nos partos domiciliares, que foram totalmente natural. Por quê? Guto e Francisca ganharam um outro presente. Veio uma irmã que deu uma outra mãe para eles também. Que, né? Que foi a terceira filha. Então, você tem duas filhas. Eu tenho duas filhas. Uma de 6, uma de 4 e Guto de 19 anos hoje. Né? Então, o que aconteceu? Ou seja, 4 para 5 anos fora do sistema... 5 anos já fora... Fora do sistema escolar. Fora da escola. Da escola. E a escola fora da gente. Né? Não tem conflito com a escola. Suas filhas também, então... As minhas filhas também. O que aconteceu foi que, quando a minha filha chegou na idade escolar, né, que é 2 anos, não sei se você está sabendo disso. 2 anos, você põe na tal da pré-escola para você ter mais horário para fazer as suas coisas. Né? Quando ela chegou na idade escolar, porque até então eu estava no meu processo e no processo do Guto, claro. Mas para mim era tudo muito particular, né? A nossa ideia era de mandá-la numa escola boa que a gente... Ah, sim, você tinha esse plano, então. Tinha, porque a gente não considera... Primeiro que eu não trabalho mais com estatísticas assim do... Ao menos ruim serve. Não, tem que ser bom. Né? É bom, serve. Menos ruim não dá. Que é bem escolarizante, né? Menos ruim. Ah, vamos voltar nesse que é menos ruim. Um dia meu filho chega em casa, sei lá, tinha uns 9 anos, falou, mãe, eu tirei 4 na prova. Eu falei, você ainda me fala isso? Tem coragem de me falar? Ele falou, mas os outros tiraram 2. Então, claro. Né, eu sou menos ruim. Olha a referência, né? Sensacional. Muito bem. Então, quando a pequena chegou na idade escolar de 2 anos, a gente começou a procurar uma escola boa e a gente encontrou uma escola que eu realmente considerava boa. E um mês depois ela pediu para sair. Ela ia pedir para sair, né? Um mês depois ela pediu para sair e eu vi rapidamente que realmente fazia sentido. E a gente viu, e meu marido, a gente viu que não tinha outra saída, a gente ia ter que assumir. Porém, assumir duas pequenas, a gente não estava pensando em alfabetização, em matemática, são, né, uma tinha 2, outra era recém-nascida. Ali não teve saída, ali falou, olha, a gente está falando realmente de mudar a nossa cultura. A gente não está falando sobre mudar a escola, sobre melhorar o sistema, sobre competir com a escola. Então, foi ali, e aí que Catarina veio nesse parto, maravilhoso, surpreendente, completamente diferente de Francisca, é incrível isso. E ali ela me deu essa nova abertura de falar, não, é a cultura que a gente vai mudar. Radical change, né? Uma coisa... É bem radical mesmo, porque a nossa cultura patriarcal nos dá algumas vantagens, porque a gente não aceita de graça tudo isso, sabe? Todo esse desinvestimento na vida, a gente não é bobo. A gente recebe alguns prêmios. A gente recebe, por exemplo, o prêmio do poder. Claro. Né? E qual que é o corte dessa relação que eu tive ali com as pequenas foi que, em algum momento, eu me propus que eu não iria educar meus filhos pelo poder. Iria educar pela potência. E aí, como é que você educa pela potência? Porque o que é o poder, né? Vamos pensar as 3 maneiras mais óbvias. O poder mais óbvio é você ameaçar. Olha, eu te ameaço de castigo se você não fizer o que eu quero. Poder mais sutil, ou inversão desse, o poder positivo seria eu te premio, né? Me diga lá, faça o que eu quero que eu te premio. E o mais sutil é, eu te convenço intelectualmente, eu vou te dizer o porquê que você tem que fazer isso. Então, eu não ia nem usar o poder, eu não ia nem usar a premiação. Que é o que mais a gente usa. E nem a intelectualidade. Essas 3 formas de poder. Né? Não são? É. Então, eu não tinha saída. Eu falei, e agora? Como é que eu vou educar pela potência, né? Claro. E aí eu vi que a potência era a minha potência, a potência criadora. Então, vem, porque os filhos fora da escola também dão muito trabalho, né? Sem dúvida. Eu costumo dizer que o único problema de ter filho fora da escola é que você não tem uma escola para culpar. Porque O resto é igual. Então, eu vejo ali um filho precisando ser educado, mas eu não vou usar o poder, né? Fez alguma coisa errada e precisa ser educado. E aí, o que eu faço? E aí eu tive que ver
a minha potência. Como é que eu estou sentindo? Qual é a minha emoção diante dessa criança? Tudo isso em um segundo, hein? Porque eu não posso perder a situação ali também. Claro. Qual é a minha emoção diante disso que ela está acontecendo? Limpo essa emoção, desvinculo dela, porque a emoção é o seguinte, a emoção ela tem que ser algo fluido. É, a criança tem emoção muito fluida, né? Aliás, o grande conflito entre criança e adulto é esse. Criança tem emoção fluida. Outro dia eu vi minha filha e as duas brincando com um amigo em casa e eu não poderia dar nome a nenhum momento. Não dava tempo de dar nome a uma emoção. Porque eles passavam de uma emoção para outra. Alegria, raiva, competição, colaboração. Eles passavam de uma para outra tão rapidamente que não dava tempo de dar nome, porque é fluido. A nossa não. A nossa tem nome, sobrenome, né? Ressentimento. É verdade. Então, a gente tem emoção estagnada e atrofiada, porque o que não desenvolve atrofia, e eles emoção fluídas. Claro, completamente solta, vai precisar ali de uma potencialização disso, mas está fluída. Eles têm um físico inteiro. Claro. Né? Corre, claro. Daí só para você falar, pelo amor de Deus, fica na frente da TV um pouco e me dá um pouco de descanso. Né? Eles têm, e a gente tem um físico como? Desconectado. Totalmente. Né? Putz, vou ter que descer de novo. Até, né? E eles têm um cognitivo aberto. E a gente tem o cognitivo reduzido ao racional, que são só 5% do 100% do cognitivo. Então, quando você tem uma criança pequena que te ouve falar alguma coisa, ela está também vendo o que você está pensando e sentindo. Ela não está vendo só o que você está falando. Isso é cognitivo aberto. Então, a gente fica muito contraditório. Se eu falo alguma coisa, se aquela criança está precisando, tá me irritando, e eu viro para ela e falo assim... Respira, né? Você é uma boa mãe. Meu amor, isso não pode fazer. Eu estou querendo jogar ela pela janela. Ela sabe que você está se contendo. Ela sabe. É o tal do sentimento, do feeling que as crianças têm, que a gente não... Ela lê seu pensamento, ela lê seu sentimento, porque ela tem esse cognitivo aberto. Então, ficamos muito impotentes diante das crianças. Por isso, tanto a necessidade do poder sobre elas. Né? Claro. Porque na impotência só nos resta o poder. Então, o que eu fui aprendendo com essas duas meninas que... até então não estavam na idade de aprender nada, de me distrair com matérias, né? É que eu tinha que repensar o meu cognitivo, o meu emocional e o meu físico. Você teve que olhar para você mesmo. Tive que olhar para mim. Então, vai lá, tem uma ação que necessita de uma educação. Eu me pergunto o que eu estou sentindo, né? Ponho para fluir essa emoção, porque o que eu estou sentindo às vezes é impotência. Como é que eu vou educar pela impotência, né? O que eu estou sentindo é raiva. Poxa, ela também está com raiva, foi por isso que ela fez isso. Né? O que eu estou sentindo é vontade de xilicar, mas eu não vou poder xilicar. Ou xilico, né? É nítido como a gente tem a nossa emoção escancarada. E cada um tem o filho que merece. Então, o filho vem e realmente te libera tudo aquilo que você está guardando de uma maneira muito polida, muito educada, né? Para que você seja um ser social, né? Só xará, a Ana está aqui. Ana Cris, ela disse que é parteira de São Paulo. Grande parteira. É, queria saber se você um dia vai botar as suas filhas pequenas em uma escola. Se eu vou botar? É. Talvez, né? Se elas me pedirem? Uhum. Não sei. Vou ter que esperar. Se elas me pedirem, talvez eu coloque numa escola bem ruim para elas quererem sair logo, não sei. Por quê, hein? Porque a escola rouba essas três qualidades essenciais para a nossa biologia. Ela rouba o físico. Uma criança entra na escola, ela está ali... Posso mexer aqui um minuto? Vai atrapalhar. Pode, não. Ela está ali, ela senta assim, olha, no primeiro dia de aula, no primeiro ano, porque... Primeiro que ela tem uma coluna que sustenta. Você não vê criança pequena assim, né? Criança tem coluna. E não é que ela está armada, ela está ali, feliz da vida, né? E aí a aula vai ficando chata, ela vê... a janela lá fora, quer sair, e ela tem que ficar, e daqui a pouco ela não tem interesse, então ela dá uma afundadinha, né? E aí ela encosta, ela vai encostando, daqui a pouco ela está assim, né? Totalmente. Né? Cadê aquele corpo? Quando ela vai ficar em pé, a coluna ficou ali na cadeira, né? Então, rouba o corpo, literalmente, rouba o físico dessa criança, né? Você começa a ter uma cabeça desconectada do corpo, e aí não tem coluna para se sustentar. E a postura berra, né? Porque berra é o que ela está sentindo. Claro. Berra. Bom, essa é uma parte que rouba e que seria um crime. A outra é essa emoção, né? Não se trabalha na escola o processo emocional. Se trabalha na escola o controle emocional. Dizem que a escola é um lugar social, né? Uma das perguntas mais recorrentes é essa. Filho fora da escola e o social, né? Mas que social?
os, e aí, por falar em emoção, vou entrar aqui no social. A Maturana, de novo, ele entra e fala assim, bom, processo social é aceitação incondicional da existência do outro perto de você. Você é social, é sim. A escola é o lugar mais condicionado. Né? Eu, quando fui lá ver qual é o problema do meu filho, eu via que você tinha que se condicionar completamente para ser aceito naquele grupo, por aquela professora. Então, a gente vai chamar isso de um processo antissocial. Então, a escola é um lugar antissocial. Porém, se você está num lugar antissocial e você convive com outro, o que você aprende? A tolerar. E tolerar quer dizer o quê? Eu não te mato agora, mas mais tarde a gente acerta as contas. Né? Então, a gente perdeu a capacidade de conviver um com o outro. Então, tem mães muito queridas que falam assim, olha, adoraria e eu posso estar com meus filhos, o filho o dia inteiro, tecnicamente falando, mas emocionalmente não posso, não aguento. A gente não se aguenta, a gente precisa de um tempo. A gente não aguenta ninguém o dia inteiro, claro. Porque a gente passou a vida inteira se escolarizando num processo antissocial e onde o emocional não podia fluir, onde o emocional não podia se desenvolver, né? Porque eu não quero voltar a ser criança hoje em dia. No sentido, ah, eu gostaria de ter, agir como criança. Não, eu quero ser uma adulta. Mas uma adulta com um cognitivo completamente aberto, com o meu emocional completamente fluído, né? E com o meu físico inteiro. Então, eu acho um crime o que a escola rouba em relação a esses três aspectos. E porque, de fato, muita gente, quando a gente fala, principalmente de homeschooling, né, acho que a discussão sobre desescolarização é uma discussão bem mais recente, que eu acho que casos como o teu vão trazendo. Né? Mas quando a gente fala sobre o aspecto social da escola, é difícil contestar. Né? Eu acho que você está trazendo uma contestação, uma reflexão por um ângulo bem descolado da maioria das pessoas. Né? É, porque a gente gosta de competir com a escola. E eu, sinceramente, acho que o único caminho é da colaboração. Biologicamente, nós somos colaboradores. Né? Nós, a essência é colaborativa. E volto a dizer, hein, a biologia inclui o racional, só para a gente não achar que estamos falando de instinto puramente. Né? Então, a nossa essência é... As crianças colaboram muito. É uma coisa impressionante. Outro dia, com Candu, uma amiga, ela conta essa história que a criança ia se esconder e ela falou para a outra, mas eu vou te contar onde eu vou me esconder, tá? É assim, né? É verdade. Criança colabora muito, inclusive colabora na escola, sabe? Faz apresentações para os pais, onde elas estão ali completamente constrangidas de estarem naquela situação, que é uma relação entre pais e professores, olha, vou te mostrar o que eu andei fazendo com seus filhos. E os pais, eu vim aqui para ver o que vocês andaram fazendo. E a criança, no meio da apresentação, que era a coisa que mais me doía. Claro. Era ver a apresentação de escola. Claro. Enquanto tinha um pai chorando, eu estava ali falando... Eu estava chorando também, mas show de horror. Pena. Show de horror. De pena de ver meu filho constrangido com isso. Cara, né? Genial. Então, e o que é interessante é que agora. Não é assim, um futuro. Eu não dependo de uma sociedade que mude esse paradigma... cultural para... Não é, é na gente. Semana passada você falou uma coisa interessante, que você falou assim, mas Germã, é no coletivo, não é a mudança. Na verdade, não é. É na gente. Para, então, criar o coletivo. É no coletivo, claro, mas antes... O que adianta eu oferecer para o coletivo... Sim, eu sou a partícula. O coletivo é algo etéreo, né? Totalmente etéreo. Oferecer para o coletivo uma falta de cultura biológica, claro, né? Claro. E eu ofereço para o coletivo meus hábitos da cultura patriarcal, não adianta nada, né? Então, trabalha na gente, não... E assim que ele começa a acontecer, que é agora, por exemplo, acontece qualquer coisa, eu mudo o meu emocionário em relação a isso, eu mudei a cultura. Pronto, é simples assim. Olha, muitos elogios aqui para você, viu? A Anne está dizendo que você é uma inspiração. É uma inspiração, de fato. A Anne está dizendo aqui, Anne Rami. Tem uma pergunta aqui do Ricardo, mas a escola não é obrigatória? Como é que vão manter a criança fora da escola? Não é ilegal? Então, não é ilegal no Brasil e não é legalizado. São duas coisas diferentes, né? Não tem lei. Mas a gente tem... tem um promotor muito querido, o Thiago, que eu até recomendo que vocês... entrevistem ele, porque ele é um promotor e ele está dedicado a mostrar, a tese dele é, o Brasil já tem uma lei que permite o ensino,
ser fora responsabilidade dos pais, né? Então, aí os pais que vão decidir onde vai estar. E essa lei já existe, que eu acho muito interessante, porque sabe que eu não gostaria que tivesse uma lei específica para homeschooling, ia virar uma patrulha, né? É porque, na verdade, eu acho que uma das grandes vantagens disso é a liberdade de você poder... Pois é, porque a gente está falando de outra cultura. Muita regulação, é, exatamente. Eu não, aí vão falar, mas e a faculdade? Mas quantos anos tem seu filho? Ah, tem 6 meses ainda, mas eu já estou pensando, sei lá, se daqui 6 meses, daqui 18 anos ainda vai operar dessa maneira, né? Claro. Quando você muda de cultura, quando você exercita a mudança de cultura, primeiro que você não está indo contra a cultura patriarcal, então não tem atrito. Eu tenho amigos ainda, e muitos, porque eu não estou brigando com nenhum amigo meu que manda filho à escola, porque não é problema, não é um problema esse, né? Quando você não vai contra aquela cultura, você percebe que você pode colaborar, inclusive. Então, quando eu ponho... Por onde eu estava indo? Você estava falando... Bom, a gente partiu da pergunta sobre a legalidade disso. Isso. Você... Olha só que é um assunto que me deixa louca, porque olha só. Todo mundo fala assim, não, se for... É ilegal. Tá, mas se for legal, você vai colocar? Talvez sim, né? Não depende. A gente não depende dessa legalização. A gente não depende da legalização para que esse processo aconteça. Eu acho que esse é o ponto. Mas nada melhor do que ter um promotor dizendo para a gente que já é legalizado. Né? Então, acho muito bacana aproveitar que tem essa possibilidade, mas não acho que a gente depende disso. Não. A gente vai aprofundar essa discussão por tua indicação. Acho que a Iracema já está em contato com Thiago. Thiago, né? Com Tertes. E a gente espera trazê-lo aqui exatamente para entrar nessa discussão. Como eu comentei aqui no primeiro episódio, vale resgatar para as pessoas não acharem que a gente é maluco, tá certo? E que, de algum tempo instigado por alguns dos webcasts que a gente veio fazendo aqui, principalmente um episódio quase histórico, que o Edgar Gouveia Júnior estava aqui, eu falei de uma questão sobre a minha filha, a sugestão de uma das professoras particulares dela de tirá-la da escola, de fato, que me assustou muito, eu fiquei com medo, e ele falou que, não, Maurício, fica tranquilo, não se preocupe. Eu falei isso no ar, está gravado. Fica tranquilo, não se preocupe. Não, mas você perdeu uma grande oportunidade. E a sua filha também perdeu uma grande oportunidade. Né? E quando acabou o episódio, a gente desligou as coisas aqui, ele virou e falou, mas você tem uma outra filha. Né? Eu tenho uma filha de 21, de 9. Hein? Você tem uma outra filha. Hein? E eu fui dormir com isso na minha cabeça, isso vem se acentuando. E quando a gente discutiu com a Iracema aqui sobre a possibilidade de essas possibilidades, eu tive na casa da Deg Filó, né, e nós nos encontramos, as coisas vão instigando. E aí falamos, pô, vamos então discutir esse assunto? Vamos. E vamos discutir isso de forma pública? Vamos, então vamos. E aí começou isso a semana passada e trouxe você aqui. A nossa ideia é cobrir os vários aspectos. E se convencer de que você pode ter sua filha fora da escola. Talvez, não sei se me convencer, porque eu acho que eu estou convencido, talvez seja criar coragem, né? Talvez esses programas durante este tempo... Lindo, olha só, né? Vamos a isso. Você está convencido, então isso quer dizer, racionalmente está tudo claro. Já faz tempo. Quem domina a gente? É a emoção. É verdade. Então, onde tem que ser esse trabalho? É no conhecimento? Não. É na biblioteca? Não é no emocionar-se. Claro. Só que a gente... Não praticou nunca isso. Ele está totalmente atrofiado. Concordo totalmente. A gente não praticou. Como é que muda a emoção? Uhum. Como é que você está diante de algum acontecimento e você muda a sua emoção? E você simplesmente não segue o hábito. Como é que você faz isso, né? Essa é a nossa história. Deveria ter uma escola para isso. Eu acho. Meu problema não é a escola. Eu imagino que a desconstrução que você propicie nas suas aulas, seja um pouco nesse Pois sentido. Olha, eu sou professora, nunca tirei esse título, eu tenho alunos, nunca tirei esse nome também, e eles vêm fazer aula, e o trabalho realmente é esse. Como é que a gente sente no corpo da gente, como é que a gente sente que é capaz, e a técnica Alexandre é uma ferramenta super poderosa, forte, não é a única para fazer isso, né? Mas como é que a gente muda o nosso estado emocional? E mudar o estado emocional é um processo biológico. As crianças fazem isso. Já viu criança fazendo? Todo mundo já viu. Uma criança pequena está ali chorando e, de repente, ela para de chorar, claro, e fica muito feliz com alguma coisa, né? Mas assim, mais rápido do que você pode acompanhar, não é? Uhum. Esta mudança é biológica. Claro. E a gente precisa ter, de novo, o domínio disso, né?
Outra Ana Calvê está perguntando para você, quais foram as principais mudanças que ocorreram na rotina de do casal, do seu marido, após essa decisão? É outra vida. É outra vida. Então, eu dava aula fora de casa, eu era muito feliz dando aula, mas ficou impraticável, então deixei de dar aula fora de casa, dava aula, né, numa faculdade, numa escola técnica de teatro, numa escola de arte e educação para crianças de 4 a 20 anos. Então, a gente fez uma rotina assim, os dois iam trabalhar em casa, e eu trabalho alternadamente, trabalho só segundas, quartas e sextas. Como eu não pago escola, eu posso ganhar menos, né? Essa é uma outra vantagem. A conta fecha. Mudou tudo, mas mudou principalmente a nossa maneira de nos relacionarmos com elas. A gente não quer ficar longe delas. A gente não quer viajar e tirar férias. Eu nunca imaginava que isso seria um desejo real mesmo, né? A Gabriela aqui pergunta, inclusive, qual é a tua rotina com seus filhos, com suas filhas? A gente não tem muito rotina, a gente tem ritmo. Uhum. É muito claro que criança tem ritmo e é muito bacana ter ritmo, mas a gente não tem rotina. Mas os dias que eu dou aula, eu dou aula dentro de casa, completamente acessível a elas, não atrapalha, porque a aula da técnica é uma aula que você está no mundo. Você não se fecha para dentro de si. Então, elas estão me vendo ali. Não tem a ansiedade da mãe fora de casa, né? E elas arrumam o que brincar e brincam tranquilamente pela casa. Os dias que eu não dou aula, terça, quinta, sábado e domingo, eu me dedico completamente ao nosso encontro, né? Não é nem a mim, nem a elas. É a gente. Então, por exemplo, hoje de manhã a gente foi para a Zona Cerealista fazer compras. A gente faz o mercado ali. É um programa nosso. Né? Não é elas não estão me acompanhando. Ou, quando eu vou fazer alguma coisa com elas, eu não acompanho elas. Eu sempre incluo realmente a minha presença nelas e a delas em mim. Né? Então, a gente faz tudo junto. A gente cozinha junto. Quer dizer, eu não cozinho, mas meu marido cozinha muito bem e elas acompanham e ajudam e tal. E eu assisto, né? E lavo a louça quando precisa. A gente faz compras juntos, a gente vai ao banco juntas. A gente vai todas as terças-feiras em alguma exposição, ou cinema, ou alguma atividade fora de casa, que agora está mudando um pouquinho, porque a gente está recebendo algumas pessoas em casa as terças-feiras. Quinta-feira elas vêm aqui para o circo. Quando alguém fala assim... Galpão do circo, né? Você vai à escola? Vou. E eu olho, escola, né? Vai. Você... vou. É legal. Nossa, minha escola é super legal, ela é de circo, né? Tá, mas fora a escola... Não, é a escola mesmo, tem professor, tem alunos, é a escola mesmo, né? E ela é super legal. Claro. Então, elas vão à escola, não é um problema, né? E outra coisa que a gente faz muito é viajar. Nós viajamos muito, principalmente as três, porque o Fábio, geralmente, ele está ensaiando alguma peça, está em cartaz, ele não tem essa liberdade que a gente se dá de 10 dias fazer alguma viagem. E essa viagem tem um propósito, que é o de não buscar nada, mas é de se entregar. Foi outra coisa que eu aprendi com elas. A escolaridade nos dá muito a necessidade da busca. A gente está sempre buscando alguma coisa, né? Mas a vida sempre acontece... Sempre atrás de algum resultado. Sempre atrás de um resultado, uma finalidade, uma busca. E buscas lindas, às vezes, né? Eu vou buscar o presente, né? É uma busca. E não tem nada de busca, é entrega. A gente se entrega. A gente se entrega para a relação. Então, eu vou com elas em algum lugar muito... Onde a natureza é muito forte, a gente tem ido às Chapadas, fomos a dos Veadeiros, agora a gente foi à Chapada da Diamantina. E quando a gente faz viagem mais longa, a gente faz viagem mais curta na natureza e a nossa relação é de entrega. Eu me entrego para aquela natureza, para as minhas filhas, elas se entregam para mim. É um alívio parar de buscar melhor educação e se entregar para a relação com elas. Né? Volto a dizer, o parto é assim, né? Um parto domiciliar, Digo domiciliar porque ali não tem jeito de ter uma intervenção, né? Você não busca nada no parto, você se entrega a ele. Claro. Né? Esse aprendizado, essa entrega, é completamente distante do que a gente aprendeu na escola, que foi sempre buscar, né? Foi. E você acaba não vivendo de verdade, né? Porque viver no sentido de... No presente? Experimentar. Né? Porque eu acho que na hora que você se entrega a experiência, vamos dizer assim, né? De fato, isso te traz
coisas inesperadas, transformadoras, né? É incrível. Num ambiente bem mais fluido, né? E num ambiente real, né? Porque a vida é a vida, a vida, né? É para ser vivida, né? É. Jesus Cristo, essa noite vai ser difícil dormir de novo. Está me dando uma insônia danada. Tem várias questões aqui. A sua xará também traz as questões de questão do bullying aqui. Eu me lembro que você, no nosso encontro, você falou um pouco sobre o que você pensa sobre bullying, como é que é isso dentro das escolas, né? Como é que você vê a questão do bullying nas escolas, que é um tema... Eu acho que bullying acontece em todo lugar, na escola, em casa, nas empresas. Uhum. Bullying em relação a... A professora também sofre um bullying grande na escola. É enorme, né? Dos alunos, às vezes dos pais. Eu acho que o bullying é uma... Não sei se foi ali que a gente conversou, mas hoje eu vejo que o bullying ele é um efeito desse nosso processo antissocial. Uhum. A gente realmente não sabe conviver com o outro, né? Porque conviver com o outro, na maneira que... No sistema, na cultura patriarcal, é sempre achar no outro... a justificativa do problema da relação. Né? E na cultura matrística, nessa cultura biológica, você nunca usa o outro como uma desculpa. Você sempre pergunta a você, alguém vem e te ofende. E olha, não tem nada a ver com ser poliano, não tem nada a ver com ser bonzinho de jeito nenhum. Alguém te ofende e você pergunta quem em mim está me ofendendo, por que eu estou ressoando isso, né? Onde essa ofensa... Eu elejo melhor dessa ofensa. Onde essa ofensa está me acordando? Que movimento que ela vai me dar? Né? Onde ela vai me levar? Então, é uma questão de a cultura matrística, ela não seleciona isso é bom, isso é ruim, isso me faz bem, isso me faz mal. Ela seleciona o que, neste aspecto, é o mais importante. Né? Então, vem uma agressão, qualquer coisa que venha de fora para dentro, eu não volto para fora. Primeiro, e aí? O que é o melhor disso? O que eu pego disso? Né? E dali vira um movimento, ao invés de virar uma acusação. Eu acho que na vida a gente sempre tem duas relações, de aliados e de antagonistas. Os aliados são aqueles que deixam a gente confortável. Né? Você fala, ah, é meu aliado, ele está me entendendo. O antagonista é aquele que faz a gente crescer. É aquele que realmente chega e fala... Olha, você tem que pensar melhor nisso, você tem que elaborar melhor isso. E o antagonista, então, faz a gente crescer. Eu acho que nossos filhos são aliados quando estão dormindo, antagonistas quando estão acordados. Eu acho que um casal funciona muito bem quando tem um antagonismo saudável ali acontecendo. O que é um antagonismo saudável? Onde eu consigo captar onde a relação está encrencando e assumir a responsabilidade por isso. E não é 50%. Não é eu assumo 50% e você 50%. Não, eu assumo 100% do que está acontecendo comigo. Então, vem uma ofensa externa e eu penso, eu assumo o que eu estou sentindo. Não estou sentindo aquilo porque o outro me ofendeu. Eu estou sentindo aquilo porque aquilo despertou algo que eu já tenho. Claro. Eu poderia sentir de outra maneira. Agora, né? Você sabe o que eu acho interessante? Lógico que o nosso objetivo aqui não é ficar falando... do ambiente escolar e nem dos problemas da escola, porque isso tem um monte de gente falando e, enfim, acho que pouco interessa aqui para nós. Mas, pensando dessa forma, né, das questões de diversidade, né, o quanto a riqueza da diversidade de um ambiente educacional, escolar, de experiências distintas, da possibilidade de você reservar um tempo enorme para as escolas, que é o que as pessoas reservam, né? A escola tinha tudo, ou esse período escolar, mais do que tinha tudo para ser um período riquíssimo, né, de desenvolvimento. E ele é totalmente atrofiante, na verdade. Claro, por isso que a questão em si não é contra a escola. Claro. Né? É este sistema educacional vigente. Claro. Você pode ter centros de encontros, você pode ter escolas necessárias para aquele momento. O que a gente precisa nesse momento? Por exemplo, o adulto, nesse momento, precisa trabalhar o seu físico, o seu cognitivo, o seu emocional. Façamos escolas que trabalhem isso, verdadeiramente isso. Que permitam, né? Isso. Né? As crianças hoje em dia precisam do quê? E, de repente, você cria. Agora, na minha experiência, essa relação da primeira infância, né, do 0 aos 6, do 0 aos 7, ao lado da mãe, do pai, ali, num ambiente familiar, é uma estrutura que eu acho difícil alguma escola conseguir, por mais maravilhosa que seja, conseguir alcançar. Porque... É uma oportunidade muito rica para o pai e para a mãe ser provocado por um filho,
assumir a responsabilidade pelo de que crescimento sente pessoal, tá? E aceitar esse antagonismo, uau, que é precioso, fantástico. Porque é um antagonismo de amor incondicional. Então, claro, não se está pondo em xeque nada ali, né? Você não consegue ter... De repente, seu marido te antagoniza, você pede o divórcio. O seu bebê te antagoniza, você não vai pedir o divórcio, você não, né? Vai desistir tão fácil. Não vai desistir tão fácil. Então, eu acho imperdível para nós, para a minha geração, para nós adultos que passamos por todo esse processo de emoção estagnada, ter uma criança por perto, eu acho fundamental. Então, eu não perderia isso. E outra, para a criança, ela estaria ali vivendo claramente o que é um ser social, né? O que, que é ser aceito incondicionalmente? Porque quando um filho faz uma malcriação, eu não deixo de aceitar incondicionalmente. Talvez o que ele faça está sendo reprovado, mas ele não, né? Só ter coragem, né? Coragem é a ação do coração. Então, tá bom, pode ser coragem. Pode ser coragem. O que precisa ter, sabe o quê? Experiência. É. Quando você experiencia, quando você vivencia, sabe? Você fala... Você vivenciou um dia que você fala assim, nossa, meu corpo está fluindo, né? O meu corpo... E a técnica Alexandre me deu essa experiência. No fundo, então, você precisa se permitir um pouco, né? Você precisa se entregar. Se entregar, né? Precisa parar de buscar, precisa parar... Aí vem Krishnamurti, né? Parar de buscar, parar de querer ser alguém. Desinvestir nas pequenas e, às vezes, grandes vantagens que a nossa cultura patriarcal nos dá. Que é o quê? Ela nos dá uma vantagem de... Olha só, você pode ter garantia do futuro. A biologia não vai te dar essa vantagem. Ela vai falar assim, não existe amanhã. E a cultura patriarcal vai falar assim, não, a gente claro tem um planejamento de futuro. É. Mas é verdade? Claro que não. Mas a gente gosta de se enganar, então tá bom. Bom, talvez num momento como os tempos de hoje, que estão mostrando que há uma grande interrogação se há futuro, né? Eu acho que as pessoas talvez se liguem um pouco mais nessa história. Mas é história, teórico, né? Ainda. É, né? É teórico. Está distante ainda. É distante, é. Assim. Porque tudo que a gente fala, tudo que chega como pensamento... lindamente, a cultura patriarcal já pega. E o que, que aconteceu com a palavra sustentabilidade, por exemplo? Os bancos têm departamento de sustentabilidade. Já foi completamente inserida, né? Essa cultura patriarcal abrange tudo, o que é maravilhoso, porque eu posso, inclusive, criar uma outra cultura e não ser atacada. É, né? Verdade. Denise está trazendo aqui uma questão. Eu queria saber o que você pensa sobre os diagnósticos de crianças com distúrbio de aprendizado. Seria tudo fruto do próprio sistema escolar? Olha, é caso a caso, mas a gente sabe que isso é muito recente, né? Ou não existia ou não era diagnosticado. Mas me parece que colocar crianças presas a um currículo pré-determinado, independente daquela... Eu tenho 3 filhos, eu vejo claramente a diferença que é o tempo e o ritmo de cada um, os interesses de cada um. Se eu colocasse os 3 numa mesma necessidade, um ali ia ser deficiente, né? E o outro ia ser brilhante. Então, eu acho que tem um pouco isso. Outro dia eu ouvi uma professora falando assim, olha, a criança, para aprender, ela precisa entrar na caixinha. Às vezes, um remedinho ajuda. Uau. Né? Mas entra na caixinha. Uau. Mas era de coração que ela estava falando. Ela não estava sendo mal. Ela falou, porque uau, depois ela aprende, aí ela vai poder fazer uso desse aprendizado. Jesus, né? Cristo. Então... Eu já ouvi um bocado dessa história. Parece uma rebelião em massa que as crianças estão fazendo. Essa sensação que eu tenho, né? Mas eu não vou querer entrar nessa discussão, talvez, por essa vertente, mas parece que uma coisa alimenta a outra, né? Na hora que você diagnostica essa rebelião como um problema medicável, talvez. Uh-huh. Né? Você tem uma outra indústria em cima disso que diz... Claro. Não, claro, vai embora. Claro, né? Claro. Claro. É tudo tão escancarado. Ninguém aqui está se enganando mais. A gente sabe o que é que o supermercado e a farmácia são completamente aliados. Eu lembro de uma incoerência. Eu era adolescente ainda, eu ouvi uma propaganda no rádio assim. Ah, comeu aquela feijoada, caiu mal, comeu muito torresminho, bebeu aquela caipirinha, toma o Engove, o efervescente. Certo. E está tudo certo. Ninguém falava assim, para de comer isso. Né? Quer dizer, claro, que gosto, coma, né? Pode continua comer, aí, porque né, tem né? remédio para isso. Né? Claro. A gente já está sabendo disso. A gente já sabe como... Foi incrível, né? A reação que está acontecendo politicamente também, porque a gente já sabe que esse sistema não adianta. Meu pai pode ser candidato, que eu vou... Meu pai não vai poder fazer muita coisa lá dentro, né? Por mais que eu confie nele e tudo mais, porque já tem um sistema.
Então, não dá para fazer coisas na escola. A escola está indo muito bem, o sistema político está indo muito bem para este sistema. Uhum. Né? Tá tudo funcionando para esse sistema. Só que a gente já viu que ele é antivida, né? Ele não proporciona vida, ele gera morte. Né? E eu acho que essa é uma questão que talvez tenha me permeado muito. A maneira de nascer e a maneira de morrer. Para mim está muito claro que a gente tem uma das piores possibilidades de nascimento e de morte. Né? E eu tenho ampliado para isso. Falei, a educação está no meio disso. Eu preciso nascer bem, eu preciso morrer bem, eu preciso mudar nos emocionarmos em relação a isso, parar de ter medo de um nascimento natural, parar de achar que a morte é contra a vida, né? É antivida. E, no meio de tudo isso, tem educação. Então, eu acho que a educação ela é necessária, porque somos seres em desenvolvimento sempre. Né? Então, a educação seria isso. Como se dar conta do que estamos vivendo e gerar esse desenvolvimento. E repensar nascimento e morte, acho que seria um começo muito bom usando esses dois polos para a nossa educação, sabe? Talvez não colocar a vida como antagonismo à morte, mas uma vida que algo é. Que está no meio que não é, porque se do fosse... nascimento e da morte. Exatamente. No fundo, tem um espaço entre morte e... Isso aí. Eu não vou filosofar porque eu sou péssimo nisso, mas... Tem um espaço entre nascer e morrer, né? Uhum. Que se a gente puder chamar de vida, está tudo certo. E você tem que preenchê-lo, né? Claro. E me parece que o caminho que a gente está cursando, você nasce com um volume de opções enorme, porque você nasce totalmente desprendido, cognitivo, a flor da pele, sim, né? Uhum. E depois você vai afunilando, diminuindo o seu volume de opções cada vez mais. Posso ler um trecho aqui? Ah, lógico. Pedagogia Profana, do Jorge La Roça. É um cara... Semana passada, duas amigas queridas lançaram um livro de um processo muito bonito que elas fazem dentro de uma escola, itinerário pedagógico. Chama Pedagogia Profana. Hein? Pedagogia Profana. E elas pediram para eu ler um trecho lá. E aí, depois, relendo o livro, eu peguei um outro trecho. É só um parágrafo aqui. Uhum. E ele diz o seguinte, olha, o nascimento nos introduz num tempo em que o futuro não é a consequência do passado, e em que o que vem ao mundo não é dedutível do que já existe no mundo. Pelo fato de que constantemente nascem seres humanos no mundo, o tempo está sempre aberto a um novo começo, ao aparecimento de algo novo que o mundo deve ser capaz de receber, ainda que, para recebê-lo, tenha de ser capaz de se renovar. A vinda de algo novo, ao qual tem de ser capaz de responder, ainda que, para responder, deva ser capaz de se colocar em questão. É só isso. Uhum. Eu só estou me colocando em questão. Né? Claro. Só estou tendo que ser capaz de me renovar para enfrentar o nascimento, uhum. para enfrentar isso que é inerente ao homem. Né? Continuam nascendo pessoas. Mas você sabe que eu acho incrível quando você pensa nisso, né? que você realmente nasce com um leque de opções maravilhosas, todas na sua frente, todas. E depois a gente vai andando e vai se restringindo. Esse é o processo fundamentalmente de educação. Né? Esse é o processo cultural, né? A educação está, né, a serviço da ali, cultura. Né? E depois, na hora que o cara está no maior gargalo do mundo, e como a vida está longa para burro hoje em dia, né? O cara está no maior gargalo, está super apertado, não aguenta mais aquela restrição, ele faz uma força enorme, ele tem que fazer uma força enorme para, de novo, abrir esse leque de opções e se transformar e se desprender de tudo aquilo que o trouxe até aqui. Exatamente. Mas me parece uma coisa tão imbecil, e não? Parece. E tem gente que ainda fala assim, ai, deixa desaprender um pouco, deixa errar um pouco para depois a gente acertar, né? Uhum. E, na verdade, esse processo biológico, que é um processo de uma cultura biológica, uma cultura matrística, ela não é o paraíso, ela não é um lugar que está todo mundo cômodo. É um lugar de suar a camisa. Só que você sente que é a favor da vida. Claro. Né? Você sente que a vida está pulsando em tudo isso. Não tem a morte no sentido antivida pulsando isso. Uhum. Né? A Ana Mattioli está colocando aqui, hoje no Brasil, se um jovem não escolarizado desejar ingressar em uma universidade, é uma pergunta bem prática. Né? É legalmente possível? É, faz o Enem. Faz o Enem, tira passa notas no Enem, mínimas e faz o vestibular. Né? É isso aí. Coisa que meu filho não tem o mínimo interesse. Então, é isso que eu também queria... Ele
assim, em algum momento passa a universidade pela frente dele? Assim? Não, primeiro porque ele tem realmente uma profissão que é uma grande paixão e que ele precisa estudar muito, ele não pode perder tempo com outras coisas, e na faculdade não existe uma faculdade para mágicos, né? E ele... Não, mas agora você falando, alguém vai criar, já, já. Porque ele se abre para muitas coisas, a mágica abriu ele para a sociologia, ele quer entender a mágica no contexto do mundo. Abriu para a psicologia da plateia, ele quer saber por que a plateia quer ser enganada, gosta de ser enganada, né? Então, eu percebo que ele foi fazer crochê, que era para poder fazer um material de mágica. Ele vai para tudo quanto é lado, ele quer aprender. Só que, outro dia ele chega em casa, depois de um congresso em BH, e ele fala, eu estou em crise. Eu falei, meu Deus, né? Será que ele está pensando que a gente pegou o caminho errado? Eu falei, qual é essa crise? Ele falou, eu vou deixar um pouco de fazer as mágicas que eu faço, porque eu sou muito bom nisso, ele é realmente muito bom. Ganhou um campeonato, inclusive, na categoria dele. É um jovem e talentoso, né? E aí ele chega e fala assim, bom, eu sou muito bom. E a mágica não é só isso, não é ser bom e fazer o truque. Tem algo por trás disso. E eu quero saber o que, que é isso, o que está por trás, o que, que pode a mágica, né? Essa é a crise do menino de 19 anos. Fantástico. Né? É maravilhoso, né? É maravilhoso. Sentir o gosto de buscar essas coisas. Não, né? É? Não vai parar mais. E de entregar-se a isso, na verdade. Claro. O que você vê? É verdade. Ele não está buscando ser o melhor, ele não está buscando ser rico com isso. É verdade. E está vindo. É lógico, ele trabalha, ganha o cachê dele, ele se sustenta e já, ele tá impressionante. Ele está se sentindo... Ele ganha o campeonato, mas ele não está atrás disso, ele não está na busca, claro. Ele está na entrega. E aí a mágica cutuca. Então, quer dizer, não é um lugar sem conflito, mas, na verdade, é sem conflito, porque você não está brigando com alguma coisa, mas não é um lugar sem suor, né? Claro. Não é um lugar que você só senta e, ai, que deleite que é essa vida. Não, vai ver um parto natural. Estou acabando de falar que, você, que o doutorado disso é ter um parto em casa, né? Vai ver se é fácil, não é? Então, só para não achar que eu estou vendendo aqui o que não é, né? Olha, tem muitas questões aqui que o pessoal tá despejando aqui em cima da gente. Nós não vamos conseguir fazer todos. Obviamente, esse papo não vai acabar aqui hoje, porque eu estou imaginando que você vai voltar aqui várias vezes para a gente discutir. Ah, vai ser muito quando bom. A gente tiver uma graduação um pouco maior no tema, mais coragem, a gente vai voltar a ele. Agora, tem algumas pessoas colocaram no chat, que foram perguntas que também tiveram aqui. Você e seu marido têm, acho que, uma posição na vida privilegiada para fazer isso, tanto em termos de experiência. A gente não consegue comprar um carro. Não, mas não é financeiro. Ah, tá. Não é financeiro. Eu sei que as pessoas acham é de formação, de experiência, de vivência, de, sei lá, de DNA, talvez, porque é o DNA da educadora, né? E vocês estão ligados a essas questões? Então, né? Não veio de graça. Não, veio, né? Você acha que um ser qualquer, eu não consigo imaginar um ser mais comum do que a minha história, a minha trajetória. É. Classe média, escola de freira, nenhum questionamento de nada na vida. Não consigo imaginar algo mais comum. Casei aos 19 anos pela primeira vez. Talvez eu comecei a quebrar as regras aí, né? Porque casei e me separei aos 21, numa amizade linda. Então, depois... Bom, estou no meu quarto casamento e acredito que seja o último agora, porque eu já vi que não adianta mudar de marido. Então... boa. Está falando para a pessoa certa. Então, realmente, eu acho que... Eu me sinto privilegiada de estar vivendo isso, mas... Eu sei qual foi a batalha para isso, né? Claro. Claro, talvez eu tenha tido uma... Eu tenho, desde muito pequena, uma capacidade de ver incoerências, né? De ver, eu vi um médico fumando e ficava, não acredito, por que um médico fuma, né? Eu vi adulto brigando e falava, mas adulto não briga, quem briga é criança, adulto, não, adulto sabe conversar, né? Criança é que não sabe. Eu tenho um questionamento das incoerências, mas não dá para ser mais comum. Sou filha de imigrantes portugueses. Enfim, não venho de uma família intelectual, morria de vergonha dos meus pais não serem exilados, esquerdistas, né? Não dá para ser mais comum. Eu acho que realmente é uma questão biológica. Assim, todos, são 7 bilhões de seres criadores nessa Terra. Então, é uma questão só de arregaçar a manga e assumir a responsabilidade disso. Por quê? A cultura patriarcal nos rouba essa responsabilidade. Claro. Você pode ser um irresponsável. Eu ouço o tempo todo, não, só estou seguindo ordens. Que é coisa mais responsável, estou seguindo ordens.
Né? Então, eu acho que é uma coisa biológica essa. Uhum. E é de 7 bilhões de pessoas. Claro, vai ser singular. Claro. Você se desescolarizando, você criando uma cultura matrística e eu criando uma, vamos ser completamente diferentes. Claro. Né? E é aí que vem a diversidade. Fantástico. E eu vou te aceitar e não vou querer te eliminar. A Denise está rindo dela mesma e de todos nós, eu acho, eu me incluo nesse... Porque ela diz o seguinte, ela tem que sair para pegar a filha na escola. Ela está rindo dela mesma. É. Denise, minha filha. É um trampo, né? Estamos todos nessa... Ter o filho na escola é um trampo. Eu acho que é uma coragem, viu? Todo dia, colocar a criança no uniforme, dar o almoço na hora certa, levar para a escola. É uma coragem. Eu admiro. Ana, olha, foi sensacional bater um papo contigo. Eu acho que as pessoas todas curtiram muito e eu acho que esse é um pouco o intuito, a gente criar esse diálogo e poder, sei, acho que tocar um pouco mais de perto as pessoas nesse novo olhar, talvez, para... Que está aqui agora, tá, né? Então, tá. Você vê que é uma coisa que há 4, 5 anos atrás não tinha muita ressonância. Nada, nenhuma. E agora é uma coisa impressionante, né? Começa a ter, né? Está em todo lugar, né? Super obrigado por você ter estado aqui. Um prazer. Foi um papo ótimo. Um prazer. E você vai ter que voltar, porque a turma aqui não vai deixar você ir embora tão cedo. Tem muita viu? coisa ainda para destrinchar. Obrigado, viu? Prazer. Super legal. Olha, pessoal, e vocês estiveram com a gente? Bom, papo... super legal e que não para aqui. A gente continua, semana que vem tem mais. E nós vamos continuar tentando trazer para cá uma reflexão que, bom, para mim tem sido riquíssima, tenho certeza que para a Iracema, e espero que a gente consiga continuar compartilhando isso com vocês. Obrigado, continue com a gente. A gente se vê, então, no próximo episódio. Um grande beijo para todos.